aí, pessoal? Curiosos para saber como a Alexa pode dar um upgrade na sua casa? Então bora lá! Olha só, a Alexa é muito mais do que uma simples caixinha de som, viu? Aqui comigo está o Echo Dot, esse pretinho básico. Claro que ela toca as suas músicas favoritas, mas o negócio é que ela faz muito mais. Dá para criar listas de tarefas, lembrar da feira e até controlar a casa inteira. Imagina só, ligar as luzes, ajustar o ar-condicionado, tudo pelo aplicativo. É um conforto que vale a pena ter em casa. Se você ficou com vontade de ter a sua Alexa, é só clicar no link aqui nos comentários e garantir a sua.